Gente, eu queria dar um outro recado pra vocês, que é o seguinte. Não operem o joelho, tá? Não, eu joguei bola a minha vida inteira, operei o joelho 3 vezes. E é uma merda a cirurgia. A pior parte da cirurgia não é nem a cirurgia em si. A pior parte da cirurgia é a anestesia, cara. Você tem que tomar aquela hack. É uma agulha que enfia na sua coluna. A primeira vez que eu fui operar, eu tremendo. Meu Deus do céu, vai vir uma agulha, eu vou ficar tetraplégico nessa desgraça. E eu lá pra operar, 10 horas de jejum, a ameaça de uma agulha na coluna. Eu tava assim, ó, tenso. E aí entrou um enfermeiro pra me levar pra sala de cirurgia, muito, muito, muito feliz. Aquela pessoa feliz que dá raiva. Sabe aquela pessoa feliz que dá ódio? Ele entrou, e aí, campeão, vamos operar? Ah, vamos operar! Falei, vamos. Falei, ah, então vamos tomar aquele banho. Eu falei, vamos não, eu vou. O cara já fez enfermagem, pô, vamos ler. E aí, você toma um banho, você veste uma camisolinha que você bota os dois braços aqui, é fechado na frente e aberto atrás. Comecei a pensar, vou operar o joelho, por que o meu cu tá de fora? E nisso, eu tava nervoso, você toma um pré-anestésico, que é porque esse pré-anestésico serve pra meio que te apagar, entendeu? Pra você tomar hack, porque é perigoso a agulha na coluna. Só que eu não vi, eu tava com medo, eu nem percebi. Então ele me deu injeçãozinha e eu com medo ali, ó, ignorei o negócio. E aí o que aconteceu? Eu apaguei e acordei no quarto operado. Com medo. Só que você acordou do pré-anestésico. A hack faz efeito tipo 10, 12 horas. Você tá morto da cintura pra baixo, morto, apagado, não tem nada. Só da cintura pra cima você tá normal. Então eu acordei e falei, meu Deus. Eu fui operado. E aí eu fiz uma coisa que qualquer homem faria. O que que é? Vou conferir minha rola. Eu não sei, tem 200... Eu não vi a cirurgia? Tem 200 cirurgias no hospital. Vai que os caras erraram. Falou assim, não, é mudança de sexo do japonês, opera o joelho do traveco. O problema é que quando eu fui conferir minha rola, eu tava apagado da cintura pra baixo. Quando eu peguei no meu pau, pareceu que eu tava pegando em outra rola. E foi muito nojento, que eu falei assim, meu Deus, meu pau, ah, que nojo! Falei, mas é meu, ah! Isso serviu pra saber que eu não sou gay. Muitos aqui, nem pega todos os caras aqui, os heterossexuais, levanta a mão os caras que são heterossexuais aqui. Você é heterossexual? 100%? Já pegou em outra rola que não seja sua? Nunca? Então você não sabe. Porque pode acontecer o dia desse meu amigo aqui um dia operar o joelho e falar, meu Deus, minha rola! Ai, que gostoso! Gente, muito obrigado, meu nome é André Santi. Valeu!